Like a hurricane to my heart, to the far away. See the lights on the other side. I'm going to get there and hope we will meet there. Yeah.
right now.
António Gil, bujrabo de Panamá, de nosso seminário Laços que nos Unem. Esta é a primeira vez que há um seminário com seis países américo-latinos. Aprendemos que juntos somos mais fortes. Neste seminário, que estamos na última noite, como podem ver, noite de celebração, mas aqui passou de tudo. Tivemos a oportunidade de compartilhar nossa visão, nossos valores, nosso propósito de cambiar vidas, de sermos uma empresa que dá oportunidades aos empreendedores. Tivemos aquilo que sempre fazemos, que é dar as graças a nossas pessoas, com sessões muito emotivas de reconhecimentos, charla emocional com Adriana Macias, que nos ajudou muito. Tivemos celebração, emoção e cerramos com competição, porque a nós também nos gusta competir. E agora é o momento de celebrar. E é isso que estamos a fazer aqui hoje com toda esta gente maravilhosa.